dia, rapaziada. Aí, ó, quadrilha tá formada aí. Aparece aí, Biel. Aí, ó, rapaziada, tamo indo no Paulistão, 8ª edição do Paulistão, que vai ser lá em Mogi das Cruzes. Fechou? Você já foi, Thiago? Não, Paulistão. Você já foi? Não. O Gabriel, não vou nem perguntar. Você já foi, Gabriel? Rapaziada, eu nunca fui pra esse Paulistão, ó. Da última vez que teve, foi no interior de São Paulo. E eu só fiquei sabendo depois. Então, não deu. Mas tamo aí, ó. Tamo partindo. O bagulho já tá tudo arrumado. Os caras tá com as coisas aí. O Thiago já recebeu o vídeo de cara que tá lá. E o couro tá comendo já. 6 horas da manhã já tava tendo pipa no alto. Então é isso, rapaziada. Tamo indo pro Paulistão, 8ª edição. Hoje é feriado, 7 de setembro. Fechou? Vai que vai. E aí, Gabriel, o que tem que fazer? Se inscrever, deixar o like e comentar. Só? E ativar o sininho. Ah, vai que vai, rapaziada. Aprendeu. Vamos que vamos. Chegamos, rapaziada. Olha aí, ó. Bem-vindo à 8ª edição do Paulistão. Ó. Será que tem gente? Já tô. Ó. Olha lá, mandado lá, o Toto mandado lá já, ó. Vai que vai, rapaziada, chegamos. Bora. Vai que vai. Salve, rapaziada, olha isso. Olha isso. Promete, não, ó. Cê é louco, rapaziada, ó. Couro comendo já. Ó aqui. Chegamos, rapaziada. 8ª edição do Paulistão. Aí, ó, tem barraca de pipa, barraca de comida. Aqui não vai faltar, não. Ó. Vai que vai, rapaziada. Cê é louco. Tamo aí, ó. O vento tá um pouco fraco. O vento tá um pouco fraco, mas vamos que vamos. Tamo aí, ó. Ó o espaço. Cê é louco, vamos que vamos, rapaziada. Ela tomou ela, mas ela caiu aqui, ó. Rapaziada, nós tá aqui. Tá ruim, ó. Quase não tem pipa. Ó. Ó. Tá embaçado de empinar aqui, ó. Não tem pipa, velho. Ó. Cê é louco, rapaziada. Olha isso, velho. Ó. Só lamento presente aí, ó. Sempre. Já falei com o Roberto. Roberto 14K. Os caras tá ali, tá pra lá, ó. Depois eu vou lá falar com o Tá Na Mão e o Luiz do canal Jojo Camig. Mas, ó, banheiro químico. Isso é importante. Ambulância, rapaziada. Aqui é ambulância. As ambulâncias tá toda espalhada por aí, ó. Então, tá aí, ó. Segurança em primeiro lugar. Ali, ó, que pra cá tem a polícia militar. Então aqui é sem bagaceira, sem bagunça. Pra lá tem umas barraquinhas de lanche. Aqui tem a barraquinha de lanche também, ó. Vai que vai. E pouco pipa, né, rapaziada? Pipa que não vai faltar, ó. Pode ter certeza. Ó, aqui vai. Aí. Ah, foi de toque, né? É, então. Já que foi de toque, mano. Vem pra trás, Biel. Vem pra trás, Biel. Pra você ganhar campo. Olha o pipa roxo aí. Já caceta, Biel. Aí não, Biel. Vai. Traz, filho. Cortou e aparou. Ah, moleque. Tudo bem. Tudo bem que você fudeu com pipa, né? Mas tá bom. Olha lá, olha os caras. O que que o Biel fez no pipa, mano? Ah, Biel deu uma lapada bem no meio do pipa, velho. Cortou e aparou, mano. Mas já? Ah, não. Ei, Rafa. Ei, Rafa. Ô, Rafa. Aí, Rafa, cara. Aqui vai, rapaziada. O que que o Biel pegou, ó? Aquela gira-gira. Ó, tá toda no esquema, ó, toda no durex. Ela é toda de fibra. Vai, Biel. Ó, tem que saber empinar, rapaziada. Se não... Vai, Thiago, vai, Thiago. Do Thiago é do Flamengo ali, ó.
Foi. Cortou, Thiago. Eita! Eita bagaceira, velho. Tá bom, cortou um, tomou. Tomou? Eu falei pra você, vacila não, mano. Aqui é poucas ideias. É, pode ser, os caras não vão querer a linha. Aqui vai, rapaziada. Calma aí, ele tá igual aquele dia lá. Ele dá um pico, para. Dá um pico, para. Só lamento, filho. Esquece. O resto é conversa. Vai que vai. Rapaziada, deu uma melhorada no tempo. Abriu um pouco. Sumiu um pouco da neblina. Agora eu tô conseguindo gravar, rapaziada. Não tava gravando antes porque tinha som. Ainda tem, mas acredito que não vai dar direitos autorais. Se der, eu vou ter que cortar essa parte. Mas tá aí, rapaziada. Ó, deu uma melhorada no tempo. O vento deu uma baixada junto com a neblina. Sumiu junto com a neblina, mas ó. Tem pipa indo pra lá, pipa indo pra cá, ó. Mas eu. Não me pensa aqui, pode encostar! Aí, ó. Parou o vidro. Não, aí, ó, tá? Aê, ó. Aí, ó. Até escureceu, tem refletor ainda. É pra lá das 8. Olha lá. É só resenha, rapaziada. Só resenha, isso que vale, vai que vai. Enquanto eu for que vai dar aula. Nossa senhora. Tu? Oh. Esse bote é engraçado, mano. A linha dele estourou. Aí que vai, rapaziada. Monstrona subindo. Aí, ó. Por causa do relo? Aí, ó. Tamo, é. Essa é a indiana, não é? Essa é a paquistanesa. A, né? Paquistanesa. É, caraca, mano. Olha que louco, mano. Vamos ver a bagaceira que ela vai fazer. Aê, você é premiado? Rapaz, é premiado. Vamos ver. Eu quebrei vários pedaços, cara. Sai daí, sai daí. Vai! Vai!
Cadê? Aí a paquistanesa, indiana. Não é brasileira, rapaziada. Não é. Vamos que vamos. Rapaziada, chegamos. Ó, o Rafa já foi pra casa dele. Aqui tá a xepa do Thiago e a do Biel. Conta a sua aí, Biel, pra ver quantos pipas você pegou. Isso, rapaziada, sem contar os pipas que ele pegou e perdeu. Os que ele deu pra nós empinar. E assim vai. É. Dezesseis, esse aí o Vantio te deu, né? É isso, rapaziada. Essa é a xepa do Thiaguinho, do Biel. A xepa do Thiaguinho, rapaziada, eu não vou contar não, que tem pipa pra caramba. Nós contou lá na... É, nós contou lá no começo, lá tinha um pouquinho daquele, um pouquinho desse, deu 35. Eu vou fazer o quê? Tem outro bolinho ali. Eu vou encerrar o vídeo, rapaziada, pro vídeo não ficar chato. Fechou? Vou encerrar o vídeo, tá, rapaziada, aí, pro vídeo não ficar chato, não ficar longo. Mas eu vou contar e vou postar na outra rede social nossa lá, que começa com T, vocês sabem, eu não posso falar o nome aqui. Essa aqui, ó. Fechou, rapaziada? Aí eu vou contar, nós vai contar aqui e vai postar lá. Rapaziada, pra quem não sabe, esse aí foi o 8º Paulistão, do evento Paulistão que teve. É, já teve outros, nós não conseguimos ir em nenhum. Não foi nenhum parecido, mas era outro nome, era Granada Sem Pino. Aniversário do Granada Sem Pino. Do Granada Sem Pino, lá foi muito louco, lá foi outro padrão. Esse de hoje foi muito louco, que avacalhou que no fim da tarde agora o vento morreu. Fechou, rapaziada? Mas é isso, espero que vocês gostem aí. No final deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Fechou, rapaziada? Vai que vai.